metaverso é um universo virtual que representa a realidade. E para isso ele utiliza algumas tecnologias, como realidade virtual e realidade aumentada. Vamos imaginar que a gente pega uma realidade bem específica e levemos ela para o metaverso. Eu vou convidar vocês agora para imaginar como é que seria a medicina dentro do metaverso, a formação de novos profissionais, de novos médicos. Imaginemos que dentro desse metaverso a gente pudesse criar uma simulação de cirurgias. É possível isso porque hoje a gente pode criar avatares que podem se passar por pacientes, inclusive também como auxiliares do cirurgião e como o próprio cirurgião. E dentro desse metaverso, as pessoas poderem interagir com objetos 3D, que são os próprios instrumentos de cirurgia, e realizar uma cirurgia em loco. Na realidade, não é em loco, mas em uma representação da realidade tão verossímil que se assemelha muito ao local de cirurgia dentro de um hospital. Que no metaverso dá para nós treinarmos, né, ou formarmos novos médicos dentro daqueles atendimentos a pacientes como os ambulatoriais, ou seja, uma imagem numa página de livro. O metaverso é um universo virtual que representa a realidade e nós temos aí um leque de infinitas possibilidades de realidades que nós podemos representar no metaverso. Passamos a maior parte da nossa história estudando nós mesmos. Das melhores mentes que já existiram, dedicaram seu talento para entender e representar o corpo humano. Gravuras, fotos e exames de imagem são representações do interior de um lugar que é impossível entrar. Até agora. De um simples curioso ao médico mais experiente. Todos agora podem olhar nosso corpo de uma maneira nunca antes vista. Um aprendizado clássico que na realidade virtual ganha um novo sentido. É a oportunidade de estudar o corpo humano de uma nova perspectiva. E novas perspectivas são fundamentais para um melhor aprendizado. Eu acho que esse projeto foi um divisor de águas na história da MedRoom. A gente vem há tanto tempo lutando para conseguir fazer a diferença real na vida das pessoas com o nosso trabalho. E ver isso concretizado foi maravilhoso, assim. Nesse caso das gêmeas, nós tivemos conhecimento a partir de um contato com o grupo da pediatria do Instituto da Criança. Essas meninas tiveram um diagnóstico do problema delas, né, antes delas nascerem, a possibilidade de serem toracoencefalópagas, que é quando o tórax e o abdômen são fundidos, elas estavam de frente uma para outra. Elas tinham uma fusão no tórax e no abdômen, a gente chama de xipófagos toracoencefalópagas. E a gente trouxe para esse espaço virtual ferramentas de anotação e discussão para poder pré-visualizar dentro do VR os exames de imagem que haviam sido obtidos nas meninas. Né? Então a gente trabalhou em pegar esses exames, esses dados, e exibir eles e dar ferramentas de discussão dentro da realidade virtual. Nesse processo a gente teve a possibilidade de exercitar algumas novas tecnologias, não nova em termos de tempo e de existência, mas novas na aplicação para esse tipo de caso. E onde foi onde a gente pôde fazer a reconstrução tridimensional e depois fazer a realidade virtual, treinamento tridimensional, com imagens, vídeos, etc. Isso nos proporcionou entender melhor a relação tridimensional e anatômica do coraçãozinho, definir o melhor posicionamento delas e pensar, eventualmente, na separação dessas crianças. Isso foi caminhando, nós fomos treinando, fazendo simulações tridimensionais, a gente brinca que parecia até um resgate do videogame, porque a gente começou a manipular as imagens e
entender qual era o melhor posicionamento ou não para a gente tentar colocar as crianças. E aí a gente chegou à conclusão de que era possível tentar fazer a separação. Era intracardíaca, então o coração das duas eram unidos. Então esse que é o fato inédito. Uma coisa que a gente tinha muita dúvida em relação ao qual posicionamento das crianças, qual deveria ficar do lado direito, qual deveria ficar do lado esquerdo, se a gente deveria começar a abordagem pela separação do fígado, se a gente deveria começar a separação pelo tórax, e foi aí então que foi fundamental a utilização da realidade virtual para que a gente pudesse simular, tanto que a nossa ideia inicial foi mudada depois que o Sandro nos mostrou o primeiro protótipo, a primeira simulação. A nossa ideia era deixar uma das gêmeas à esquerda e a gente viu que não ia funcionar e que a gente tinha que virar as crianças para que a gente tivesse um acesso muito melhor. A nossa equipe de cirurgia pediátrica disse que tinha um caso que eles achavam importante avaliar, talvez, o uso de tecnologias virtuais para questão de potencialmente ter uma visão anatômica desse caso, que era um caso de gêmeas siamesas. Falamos com a empresa, dissemos qual era o caso, eles estavam muito interessados, e a partir dali nós começamos a colaborar para criarmos uma anatomia virtual, né, desse caso das gêmeas, que os médicos pudessem usar para o planejamento cirúrgico. Desde 2018, a gente vem fazendo um protótipo de um visualizador de Daikon na realidade virtual e de modelos 3D para procedimentos pré-cirúrgicos. E o grande desafio foi a gente conseguir construir a tempo uma solução específica voltada para o caso das gêmeas, né? Então a gente tinha que importar os exames de imagem e gerar uma visualização onde os médicos conseguissem treinar, estudar antes do procedimento num tempo hábil. Então a gente teve menos de 30 dias para desenvolver a solução. Mais do que o sucesso técnico e a inovação, eu acho que é o impacto que a gente gerou nessa família, né? É uma família que mudou toda a vida, eles são do interior de Rondônia, né? Que mudou toda a vida e ficou quase um ano fora de casa, deixando um filho pequeno na cidade de origem. Então, acho que mais do que a inovação, mais do que a primeira publicação no mundo de um caso como esse, eu acho que é o quanto a gente impactou a vida dessa família. Duas já tiveram altas, duas já voltaram para Rondônia, então, a sua cidade de origem, então, com a família, e a gente espera que elas possam ter uma evolução muito boa. Ivana, terapeuta ocupacional do Instituto Compartilha. Esse mês nós estamos em conscientização ao autismo. É um mês destinado realmente a uma conscientização mais dedicada de famílias e profissionais, enfim, toda a sociedade, para conhecermos um pouco mais sobre o autismo. Olá, meu nome é Paulo Victor Loureiro, eu sou físico de formação. E há 10 anos atrás eu comecei com essas atividades de robótica para ajudar no desenvolvimento de autistas. Uma atividade que eu comecei com pouquíssimos alunos e que hoje já tem se tornado política pública no nosso estado e vem favorecendo não só o desenvolvimento de autistas, como também a sua própria inserção no mercado de trabalho e ascensão até o nível superior. A forma como a gente utiliza a robótica para poder ensinar, né, autistas, é a partir de algumas metodologias que partem de princípios já muito conhecidos dentro da área da saúde, como, por exemplo, o desenvolvimento de funções executivas, o controle inibitório e várias outras habilidades. Então, se a gente associa esse conhecimento ao nosso processo de ensino-aprendizagem, nós conseguimos fazer com que autistas se desenvolvam até aprender robótica e, claro, muitas outras habilidades e competências.
Bem, eu acredito que o maior desafio seja a falta de oportunidade para estes públicos de terem espaços adequados para poderem dar vazão às suas potencialidades. Então a gente ainda tem muitas barreiras que são, de certa forma, de infraestrutura, atitudinais de alguns profissionais, de algumas gestões de políticas públicas, que não dão viabilidade para esses processos serem realizados. Eu gostaria de agradecer ao Instituto Compartilha, à Taurus Engenharia e a todos os parceiros que nós estamos aqui lado a lado nesse evento para poder exatamente dar maior visibilidade, maior representatividade e dar todo o protagonismo para que o público autista possa conseguir cada vez mais direitos, né, e uma melhor qualidade de vida. Também nós conhecermos o que é o transtorno do espectro autismo. É um transtorno do neurodesenvolvimento que aparece nos primeiros anos de vida. Geralmente pode ser detectado com meses. Então a criança apresenta algumas dificuldades, como dificuldade de socialização, dificuldade na fala, dificuldade em interação social, com déficit cognitivo e outras características. Importante dizer que hoje nós não temos uma causa definida para o autismo. Porém, uma intervenção precoce seria o ideal para que a criança possa desenvolver melhor dentro das suas limitações. Hoje, em Brasil Metaverso, nós vamos conversar com Santinello, artista de efeitos visuais e fundador do curso VFX de Elite. Santinello, é um grande prazer conversar com você. Conta um pouquinho pra gente como é desenvolvido o seu trabalho. O prazer é todo meu de estar participando desse programa. Muito obrigado pelo convite. O trabalho de um artista de efeitos visuais envolve a criação de efeitos e animações 3D que em conjunto são capazes de transformar ideias, né, que não poderiam ser realidade em realidade. Então, quando a gente assiste algum filme, percebe que tem uma determinada cena que não poderia ter sido produzida na vida real, né, não poderia ter sido gravada na vida real, provavelmente você está, né, vendo alguma cena aí que está utilizando efeitos visuais. Um bom exemplo de filme que utiliza muito VFX é o filme do Avatar, né, que foi um dos filmes que foi lançado recentemente, também teve o primeiro alguns 10 anos atrás, né. E nesse filme aí, praticamente todo o filme, né, é realizado utilizando efeitos visuais. Desde o cenário até os personagens, explosões, enfim, tudo é realmente VFX. Por isso, quando a gente vê aqueles bastidores, né, dos filmes mais atuais, a gente vê que muitas das gravações, né, desses filmes mais recentes utilizam, por exemplo, aqueles fundos verdes, né, onde eles conseguem remover esse fundo verde na edição e colocar algum fundo no lugar, né. Então, até no próprio filme do Avatar, os bastidores ali mostram, né, que muitas partes ali do filme foram gravadas utilizando o fundo verde e eles conseguiram remover esse fundo na edição depois. Então, esse aqui é um dos processos do VFX para, né, tô falando aqui para utilizar como exemplo. E o processo de desenvolvimento do VFX utiliza desde o conceito do audiovisual, como fotografia, iluminação, até conceitos do 3D, né, como texturização e animação, por exemplo, para conseguir realizar de fato esses trabalhos. Então, por ser necessário diversos conhecimentos distintos, o profissional que optar por trabalhar sozinho vai precisar conhecer, né, dessas diversas áreas criativas para chegar nos resultados desejados.
O trabalho de VFX, na verdade, ele nasceu no cinema com a utilização ali de efeitos práticos. Efeitos práticos, para quem não sabe, são efeitos que são realizados na vida real mesmo. Eu percebo a demanda crescendo cada vez mais, né? E por ser uma área muito nova aqui no Brasil, tem poucos profissionais realmente qualificados para conseguir suprir essa demanda. Além disso, eu também percebo ali que depois da pandemia, teve um aumento muito grande, né, nessa área, porque a pandemia acabou paralisando diversas produções. Então muitas dessas produções acabaram tendo que se desenvolver utilizando ali efeitos visuais, o que acabou chamando ainda mais a atenção, né, do público e também de pessoas que querem trabalhar com isso. Então hoje muitos estúdios de cinema, muitas produtoras, muitas agências de publicidade estão procurando ali por profissionais que trabalham com VFX, sejam eles animadores, modeladores 3D ou enfim, essa galera está sendo muito requisitada no mercado. E existem muitos profissionais aí que por estarem se destacando nessa área, acabam sendo levados aí para outros países, né, para trabalhar em grandes produtoras. No Canadá, nos Estados Unidos, enfim, então existem várias produtoras que estão contratando brasileiros e pode ser uma oportunidade para você que está pensando em morar fora também. Para quem está começando, eu recomendo iniciar os estudos ali pelo YouTube mesmo. Já existem diversos conteúdos muito bons aí, tanto no Brasil quanto na gringa, tá? Então é legal você entrar no YouTube, dar uma pesquisada, ver se você realmente gosta. E aí a partir daí você pode estar realmente buscando um curso ali que possa impulsionar, né, o seu desenvolvimento, que você possa realmente crescer de uma forma mais rápida. Além disso, quem trabalha com VFX sabe que muito se aprende através da experimentação. Então, às vezes a gente vê alguns tutoriais na internet e tal, acaba fuçando ali no programa e acaba descobrindo coisas novas, coisas que podem sim ser aplicadas para trabalhos futuros. Então, é bem legal você estar sempre experimentando, vendo coisas novas ali, fuçando realmente no programa para conseguir entender legal como é que funciona. O tempo de aprendizado ele pode variar bastante, né, de acordo ali com o seu grau de comprometimento estudando e tal, se você já tem alguma facilidade, né, nessa área, mas todo mundo pode aprender isso, então é uma área que realmente qualquer um pode aprender de fato. É uma sequência, né, de passo, então é um passo a passo ali, é realmente uma arte mesmo que você vai aprendendo com o tempo e que você precisa de um passo a passo para conseguir chegar num resultado legal. Então, pra galera que tá começando, eu recomendo entrar aí no YouTube, né? Você pode estar pesquisando por diversos canais aí, inclusive eu tenho um canal que chama O Sentinelo, né? Todas as minhas redes sociais são O Sentinelo. E lá no YouTube eu posto diversos tutoriais das minhas produções, né? E além do canal do YouTube também, se você quiser mais acompanhamento, também tem o meu curso, que é o VFX Elite, onde eu realmente dou todo o acompanhamento, dou toda a instrução pra galera que quer trabalhar com isso, né? E eu tenho um contato muito mais próximo com essa galera, pra que esse pessoal consiga se desenvolver de uma forma muito mais rápida mesmo. Fala, cosmonautas! Bem-vindos a mais uma edição do Mooncast, o primeiro programa de TV na Lua apresentado por Avatares. Aqui, nós vamos revelar tudo o que está rolando na nova era da internet, conhecida como Web3, e navegando por temas como metaverso, blockchain e NFTs. Eu sou a Raya Wad, criadora de conteúdo e palestrante sobre Web3. Minha missão é facilitar o onboarding de pessoas e empresas nesse universo tão inovador. Eu sou o Ian Borges, CEO e cofundador da Metacosmos, uma agência e lab de tecnologias especializada em ajudar marcas a transitarem da Web2 para a Web3, e alavancarem seus negócios de forma relevante nessa nova era da internet. E o nosso objetivo com esse programa é democratizar o conhecimento sobre Web3 para os brasileiros de uma forma mais leve, mas principalmente mostrar as oportunidades de negócios para os profissionais de marketing, grandes marcas e agências de publicidade. Além, é claro, de aprofundar o assunto para entusiastas Web3, creators, empreendedores e investidores interessados em fomentar esse mercado que não para de crescer. E no episódio de hoje nós vamos falar sobre blockchain e criptomoedas. Essas novas tecnologias estão trazendo mudanças fundamentais para a nossa economia, nos nossos comportamentos e prometem simplificar a transação de dinheiro no mundo. Também vamos falar sobre como essa infraestrutura descentralizada e mais segura do que a que temos hoje pode mudar o rumo das finanças globais e também dar uma palhinha sobre as principais criptomoedas como Bitcoin, Ethereum e as suas utilidades. Então, sem mais delongas, let's fly! O que é blockchain? Blockchain. É sempre um pouco difícil, às vezes, explicar o conceito, mas quando a gente pensa na blockchain como se fosse um cartório, onde a gente consegue registrar informações que são imutáveis, que a gente não consegue alterar, fica um pouco mais fácil da gente começar a entender esse conceito de blockchain. A diferença é que, ao contrário do cartório, onde a gente geralmente tem ali
em um único lugar, né, os registros ficam ali naquele cartório. Se você tem um registro de firma ali naquele cartório, é naquele cartório que você tem que ir fazer as coisas. A blockchain está espalhada em diversos computadores, são vários computadores que fazem parte daquela rede, que validam aquelas informações. Então está tudo descentralizado, não está centralizado ali em um único lugar, né? Esse é um ponto fundamental, né, da blockchain. Porque se a gente pensar em termos de Web3, né, a blockchain é a tecnologia, a infraestrutura que dá essa base para a descentralização de assets, descentralização financeira, descentralização de uma série de elementos que são fundamentos, né, da Web3. E muita gente confunde blockchain com criptomoeda. Então, fala um pouquinho da sua visão sobre a correlação e também a complementaridade desses dois termos. É que, na verdade, a blockchain, ela é meio que o centro de tudo isso que a gente fala. É o centro da Web3, de NFTs, de criptomoedas. Se não fosse a blockchain, a gente não teria essas outras tecnologias, né? Elas existem por causa da blockchain. A blockchain já existe há muito tempo, mas ela começou a efetivamente ser utilizada ali com a criação do Bitcoin. O Bitcoin foi criado, o papel do Bitcoin publicado ali em 2008, mas o primeiro bloco de Bitcoin foi minerado em 2009. Desde então, de 2009 para cá, temos aí 14 anos de utilização efetiva da blockchain, né? Aonde vem surgindo essas outras tecnologias ali, aí, mas tudo por causa da blockchain. Então, ela é o centro de tudo. Ela que permite que a gente tenha as informações confiáveis, registradas, imutáveis, únicas. A blockchain permite que a gente tenha ativos digitais únicos, vamos dizer assim, né? Porque a gente tem o registro daquilo ali, como se fosse um carro. Quando você compra um carro, você tem o chassi do seu carro registrado. Quando você compra ali um NFT, você tem ali o registro daquele NFT, ele é um item único. E a blockchain também que permite que a gente rastreie as transações financeiras, por exemplo, né? Por isso das criptomoedas. A gente consegue ver quando moeda X foi transferida de carteira A para carteira B, tudo isso registrado ali na blockchain, que é esse grande cartório, como eu falei, mas descentralizado. Só que a gente não precisa entender muito, assim, a fundo, como a tecnologia funciona lá por trás. A gente precisa entender como que ela está atendendo as nossas necessidades. Então, um exemplo muito bom que eu gosto de dar, primeiro que o Brasil é pioneiro na utilização de blockchain, né? Um dos países que vem utilizando muito essa tecnologia. A gente tem cartórios utilizando a blockchain desde 2020 no Brasil. São alguns serviços ali do cartório que você consegue fazer validação de documentos e essas coisas assim, eles utilizam uma blockchain própria. Importante dizer que não existe só blockchain públicas e abertas aí, onde você consegue consultar informação a qualquer momento. Existem também as blockchains privadas, que são, por exemplo, essa que o cartório utiliza. E um outro caso que é muito legal é o Brasil Open Badge. O Brasil Open Badge, eles emitem diplomas que são certificados na blockchain. Tá, mas qual que é a diferença de eu ter um diploma que está registrado ali na blockchain? A gente teve um caso um tempo atrás, eu acho que em 2009, onde prenderam não sei quantas mil pessoas, assim, que estavam meio que uma gangue ali, que estavam emitindo diplomas falsos para médicos que estavam exercendo a profissão sem ter realmente um diploma, para advogados e etc, né? Então, com a blockchain validando aquele diploma, não é só um papel dizendo que a pessoa formou em lugar tal. Você tem um local confiável onde você pode realmente confirmar se aquele documento é verdadeiro ou não. Então, a gente acaba com essa questão de falsificação de documento, de médicos exercendo profissão de maneira ilegal. Então, o Brasil Open Badge hoje já emite certificados que são registrados na Ethereum, inclusive, na rede Ethereum, né? A FGV, eu sei que é uma das instituições que utilizam o Brasil Open Badge. E para a pessoa que recebe o diploma através do Brasil Open Badge, para ela não muda nada, porque ela continua recebendo a versão de papel ali. Só que esse sistema do Brasil Open Badge permite que a pessoa que for, sei lá, contratar alguém que esteja formado em alguma instituição que emite o diploma assim, entre ali naquela rede, coloque as informações daquele diploma e verifique se a informação
realmente é verdadeira de forma imediata. E é legal você ter iniciado as aplicações, né, não falando das vantagens financeiras, né, que o blockchain traz, porque muita gente acaba correlacionando blockchain, criptomoeda, finanças descentralizadas, a especulação, né, que hoje muita gente acabou entrando buscando ganhos rápidos, aí toda essa ideia de pirâmide e tal. Então tem muitas teorias, né, e muitos preconceitos por falta de conhecimento e informação mais detalhada sobre as dinâmicas, que a galera acaba confundindo um pouco a ideia real por detrás, né? Nossa, muitos termos novos, né? Muita coisa aí que a gente tentou só dar uma alinhada em fundamentos, né? Em conceitos básicos, assim, para a gente entender melhor todas as possibilidades e oportunidades. Como a gente falou, está tudo sendo construído agora, nesses anos. É uma tecnologia nova. Já existem projetos super validados, interessantes, mostrando o potencial que isso vai ter disruptivo em diversas áreas da sociedade. A gente ainda vai ver muita coisa desenvolvendo nesse espaço. A gente tem muitos projetos legais, propostas de projetos legais, e eu tô muito animada de estar aqui cedo para ir acompanhando o desenvolvimento dessa tecnologia que é a blockchain. Porque quando a gente fala de Web3, quando a gente fala de NFT, quando a gente fala de metaverso até, o core disso tudo é a blockchain. Então é isso, cosmonautas. Foi um prazer estar com vocês em mais um episódio do Mooncast explorando o universo da Web3. Lembrando que o Mooncast é uma produção em conjunto com a Metacosmos. E para conhecer mais sobre nossos projetos, é só seguir o @raioad nas redes sociais para mais conteúdo sobre Web3 ou entrar em contato para agendar palestras sobre Web3 de forma simplificada para sua empresa. E se achar que precisa de um parceiro para te ajudar a alavancar sua marca de forma relevante na Web3, trabalhando com as suas equipes de marketing e agências de publicidade, acesse o site metacosmos.com.br, Cosmos com K, e conheça nossos serviços que vão desde consultoria estratégica, treinamentos em company, pesquisa de mercado até a execução de A a Z das suas ativações em metaverso e com NFTs. Acesse o site e agende uma consultoria gratuita para já te orientarmos com os passos iniciais. Valeu, cosmonautas! E a gente se vê no próximo episódio do Mooncast. Deixo convite para vocês participarem do NFT Brasil, que vai acontecer nos dias 2, 3 e 4 de junho na Bienal de São Paulo e que vai receber mais de 70 artistas e suas coleções incríveis de NFT, além de mais de 50 artistas internacionais, também com grandes coleções. E vão haver dois palcos de Web3 com mais de 200 palestrantes. Eu vou deixar aqui o link da bio para que vocês possam fazer o pré-mint, né, para participar de descontos exclusivos, além de NFTs. Esperamos vocês por lá. O Brasil Metaverso estará lá, vai cobrir o evento e também eu vou participar fazendo uma palestra e eu espero vocês por lá no NFT Brasil.